Senhoras e senhores, vamos dar início ao tema O Ensino Espírita, Cursos e Métodos. São expositores a Sra. Dona Júlia Nezu Oliveira, do Brasil, Sr. João Batista Duval, também do Brasil, e o Sr. Durval Ciampone, do Brasil. Temos como supervisora a Sra. Umbreta Gori Sacco e relatora a Dona Carmen Aguila Vila-Lobos. Eu sou Manuel Santos Rosa. Chamamos então a Sra. Dona Júlia Nezu Oliveira e vamos dar-lhe alguns tópicos elucidativos do seu currículo. É diretora da área do ensino da FESP, diretora da divisão editorial da FESP e diretora do Jornal Espírita e ainda expositora espírita. Que a paz do nosso Mestre Jesus possa permanecer em nossos corações agora e sempre. A Federação Espírita do Estado de São Paulo mantém cursos de ensino, não só na área de ensino propriamente dito, mas em diversas áreas. A área de infância, juventude, mocidade promovem cursos para evangelizadores, são cursos regulares de um ano. Curso intensivo para evangelizadores de crianças, que é promovido em sistema de curso intensivo a cada 2 anos, com duração de 1 semana. Curso de gestação e de paternidade. Curso para expositores, para reunião de pais. Curso de evangelização infantil. Curso para a juventude e curso para a mocidade. Além do curso de vida a dois, instituído há alguns anos. A área de assistência espiritual promove curso de passes como uma complementação para os alunos que estão ainda cursando os cursos que iremos referir mais adiante. Curso para entrevistadores, para aqueles assistidos que chegam na casa. O curso de Evangelho no Lar, que nós tivemos no segmento anterior, e o curso de aprimoramento mediúnico para colaboradores que já fizeram os cursos e que estão colaborando. A área de assistência e serviço social da Federação mantém curso para gestantes, curso de evangelização infantil, curso de primeiro grau, onde hoje mantém 240 crianças conveniadas. Esta escola tem o convênio com a Prefeitura. Cursos profissionalizantes, tais como torneiro mecânico, datilografia, costura, padeiro, ajudante gráfico, culinária, barbeiro e outros. Na área de divulgação, nós temos o curso de Esperanto e o curso de alfabetização em Braille. Na área de ensino, propriamente dito, nós temos o curso preparatório, o curso básico de Espiritismo, curso de Educação Mediúnica, Aprendizes do Evangelho, curso de Filosofia Espírita, curso para expositores e dirigentes dos cursos de Educação Mediúnica, alfabetização para adultos como um curso extra que nós mantemos na área e o curso de expositor a nível 1, 2 e 3. Estes são os cursos mantidos pela Federação. Nós sabemos que, fora este, existem alguns outros que nós não mencionamos. Na área de ensino da Federação, instituídos cursos há mais ou menos 30 anos pelo nosso comandante Edgar Armão, hoje a Federação Espírita do Estado de São Paulo tem 7.925 alunos regularmente frequentando os nossos cursos. A área de ensino da Federação Espírita do Estado de São Paulo está estruturada desta maneira. O curso preparatório é o primeiro curso que nós temos para aqueles que chegam na casa. É um curso intermediário entre a assistência espiritual e a área de ensino propriamente dito. Então, quando terminam a assistência espiritual, eles são encaminhados pelo Departamento de Orientação e Encaminhamento para a área de ensino
E neste curso preparatório, nós damos noções gerais de Espiritismo, nós mostramos as diferenças com as demais religiões, ensinamos algumas parábolas, as mais conhecidas, alguns ensinos de Jesus, e questões como casamento, divórcio, aborto, homossexualismo, suicídio, cremação, transplante de órgãos. São assuntos que nós acreditamos serem bastante de questionamentos, em que as pessoas que chegam, e hoje nós, pela estatística que temos, uma grande maioria dos nossos irmãos que chegam aos nossos cursos são universitários. E eles querem conhecer a posição da doutrina espírita a respeito de assuntos que são muito ventilados pelos meios de comunicação em geral, motivo pelo qual nós colocamos estes assuntos que acabamos de nominar. Neste curso preparatório, que é um ano, é um curso ainda de 1 hora e 15 minutos para aqueles que chegam e durante o ano inteiro fazem o curso preparatório. Nós temos estes cursos de uma maneira rotativa, ou seja, 4 vezes ao ano, nós abrimos o curso preparatório para receber aquele contingente de pessoas que terminaram a assistência espiritual e que, se nós não tivéssemos a curto prazo cursos para que nós pudéssemos recebê-los, eles poderiam se dispersar e não retornar ao estudo da doutrina espírita por diversos motivos. Então, nós abrimos os cursos no mês de fevereiro, depois um outro curso em abril, abrimos um outro curso no mês de agosto e, finalmente, no mês de outubro. Só que nos cursos do mês de agosto e no mês de outubro, por serem cursos mais dinâmicos, já com 2 horas e 30 de duração, é um curso intensivo e um intensivão bastante grande, então nós procuramos solicitar aos nossos irmãos do encaminhamento que eles procurem selecionar os elementos. Naturalmente, uma pessoa que tem pouca escolaridade não teria condições de acompanhar o curso, por exemplo, do mês de outubro. Então, para estes casos, nós solicitamos para que eles fiquem ainda um pouco na assistência espiritual, assistindo às palestras evangélicas de duração de 20, 30 minutos, para que eles então possam aguardar o próximo ano, quando então todos poderão entrar indistintamente. Nós, após esse curso de preparatório, os alunos então passam para o curso básico. No curso básico, nós estudamos já a parte filosófica da doutrina espírita de uma maneira sistemática, começando pelo Livro dos Espíritos. Então, vamos tomando o Livro dos Espíritos. Nós temos também os livros textos, os livros dos nossos cursos, escritos por nossos expositores da casa, em que nós formamos uma comissão, e hoje nós temos todos os livros dos cursos que a Federação ministra de Espiritismo. Neste curso básico, o aluno vai estudar no primeiro ano o primeiro e o segundo livros do Livro dos Espíritos e também, naturalmente, a parte referente ao Evangelho segundo o Espiritismo. Além destes dois livros citados, nós inserimos no currículo, no programa deste nosso curso preparatório, os livros de Emmanuel, os livros de André Luiz, aqueles mais conhecidos e que existe um consenso entre os espíritas quanto à aceitação do conteúdo. Nós, no segundo ano deste mesmo curso, curso básico, nós estudamos o terceiro e o quarto livro do Livro dos Espíritos, naturalmente com as demais complementações com o Evangelho segundo o Espiritismo, que acompanha durante todo o curso. Nós damos uma ênfase bastante grande na parte evangélica religiosa da doutrina espírita nos nossos cursos de Espiritismo, sem descuidarmos naturalmente da parte filosófica e sem descuidarmos também da parte científica. No segundo ano do curso básico, nós já procuramos trabalhar o aluno que já está pelo terceiro ano na casa,
trabalhando um pouco mais com a sua reforma íntima de uma maneira mais ostensiva. No curso preparatório, no curso básico, nós ainda procuramos subliminarmente levar a sua reforma íntima. Mas no terceiro ano, ou seja, já no segundo ano do curso básico, já fazemos um trabalho mais ostensivo de reforma íntima. Então, na primeira parte da sua aula, nós temos na nossa programação um assunto por dia em que nós ajudamos o aluno a descobrir em si estas imperfeições que todos nós carregamos, a fim de assim, conscientes daquilo que nós ainda temos de imperfeição, possamos combatê-las. O curso básico, segundo ano, já permite que o nosso aluno possa ser encaminhado ao curso de passes. É um futuro trabalhador da doutrina espírita. Já está quase no final do terceiro ano. Desta maneira, nós procuramos agilizar esta reforma íntima que vamos trabalhando desde o curso preparatório, naturalmente, mas que com maior ênfase nós já fazemos no segundo ano básico, preparando estes alunos para que eles possam ir escoimando as suas imperfeições, os seus vícios, os seus defeitos, para que assim, ao chegarem no curso posterior, que é o curso de educação mediúnica, ou curso de aprendizes do Evangelho, ele já esteja numa condição vibratória mais elevada, a fim de que assim nós possamos desenvolver a sua mediunidade. No curso básico, para os alunos que têm a mediunidade aflorada, para os alunos que já estavam trabalhando em centros espíritas, ou para aqueles que vieram, por exemplo, de outras religiões onde se praticam atividades mediúnicas, então nestes casos nós mantemos paralelamente um curso de desenvolvimento prático mediúnico. E neste curso de desenvolvimento prático mediúnico, nós vamos igualmente, como se fosse o curso de educação mediúnica propriamente dita, dando ao aluno condições dele aprimorar e de educar a sua mediunidade. Nós tomamos esta medida porque nós sabemos que 3 anos para fazer um curso e aguardando para poder ingressar no curso de educação mediúnica, nos pareceu ser um tempo longo e, às vezes, com a sua mediunidade desequilibrada, o aluno fica muito tempo na assistência espiritual, quando, na realidade, ele precisa de trabalhar a sua mediunidade e também de trabalhar em favor do seu próximo para que ele possa se equilibrar. Quando ele termina o curso básico, o primeiro ano e o segundo ano, aí sim ele pode fazer a sua opção. Ele pode ir para o curso de educação mediúnica ou o curso de aprendizes do Evangelho. Nós não orientamos e não damos opinião aos alunos daquilo que ele deve fazer. A escolha tem que ser livre. O aluno deve, por si mesmo, procurar saber aquilo que melhor lhe convém. No curso de educação mediúnica, nós trabalhamos a parte prática com as fases que daqui a pouquinho nós iremos explicar. O curso é de 2 horas, é de 2 anos também, nós temos o primeiro ano e o segundo ano. Nós também temos os livros-textos referente ao curso de Educação Mediúnica e dos Aprendizes do Evangelho que nós estamos lançando agora neste congresso. O curso preparatório, o curso básico, primeiro ano, segundo ano, já foram livros lançados há alguns anos. O ano passado nós lançamos o segundo ano básico e este ano, neste congresso, nós estamos trazendo o primeiro ano, segundo ano do livro o livro texto, o livro didático do curso de Aprendizes do Evangelho e do curso de Educação Mediúnica. No curso de Educação Mediúnica, nós procuramos trabalhar da seguinte maneira. Na primeira parte, a parte teórica, então, ali contém, entre o primeiro e o segundo ano, todo o livro dos médiuns, de Allan Kardec. Todo o nosso curso está estruturado nos livros de Allan Kardec. Desde o curso preparatório, colocamos sim livros de André Luiz, livros de Emmanuel, livros de outros autores idôneos dentro da doutrina espírita, porém como uma complementação, porque a nossa base é a base de Allan Kardec.
Nós colocamos, então, no curso, no Educação Mediúnica, na parte teórica, dos 2 anos, o livro todo, o livro dos médiuns, que estudamos sistematicamente. E também, no concernente à parte prática, fazemos a prática correspondente. Trabalhamos, no primeiro ano, ainda no sistema de Edgar Armand, que tem dado grande resultado e que até hoje todos os alunos que passaram pela Federação Espírita do Estado de São Paulo puderam educar a sua mediunidade através deste sistema de fases com grande proveito e com grande progresso, motivo pelo qual continuamos utilizando. As fases são as seguintes. Nós utilizamos, começamos nas primeiras aulas com a concentração, ensinamos ao aluno como ele deve atingir uma concentração. Depois disso, quando ele já tiver dominado esta primeira fase introdutória, que é importante para o seu desenvolvimento mediúnico, então nós vamos passar para a primeira fase que nós denominamos de percepção de fluido. Nesta fase de percepção de fluido, no início do curso, trabalhamos por diversas aulas, até que a classe possa, então, perceber estes fluidos que o plano espiritual vai trabalhar com a sensibilidade mediúnica de cada um dos alunos. Segunda fase é a fase da aproximação. Nós trabalhamos com as fases porque nós percebemos no decorrer dos anos que nós trabalhamos e manipulamos a mediunidade dos nossos alunos, de que eles têm uma dificuldade muito grande e de repente educar a sua mediunidade ou de sentir a presença do Espírito ou de sentir os fluidos do ambiente que o cerca, enfim, foi uma maneira de nós conseguirmos disciplinar a mediunidade, principalmente daqueles que a têm bastante desequilibrada. Na fase da aproximação, trabalhamos outros tantos meses até que ele possa superá-los. Depois entramos para a fase do contato. Então ele vai, naturalmente, nós trabalhamos com uma equipe de monitores mediúnicos a nível de plano dos encarnados e trabalhamos num número bastante grande com os instrutores do mundo espiritual. E eles nos ajudam nesse nosso esquema de trabalho. Nesta fase de contato, os alunos aos poucos vão percebendo as diferenças entre a aproximação de um espírito mais elevado ou de um espírito menos elevado. Vai apurando as sensibilidades. Depois, a fase do envolvimento. Nesta fase, ele vai percebendo essas diferenças de fases. É claro que quando nós terminarmos de exercitar todas estas fases, o médium não vai ficar, todas as vezes que ele vai receber uma comunicação, contar as fases. Isso vai se fazer automaticamente. É apenas um recurso didático para que nós possamos melhor trabalhar a mediunidade dos alunos. E ao final, a manifestação. Nós, nesta fase da manifestação, também nós ensinamos alunos, através desta fase, deles controlarem a manifestação, de somente a darem quando for permitido, para evitar que médiuns possam desequilibradamente se estribucharem diante de uma plateia ou numa sessão espírita. De nós educarmos a nossa mediunidade para que o médium não tenha que utilizar toda a linguagem, às vezes não idônea, de espíritos inferiores ou de espíritos sofredores que se manifestam. Então, são através destas fases que nós trabalhamos a mediunidade. No nosso livro texto, à medida das aulas, nós vamos colocando como nós trabalhamos, dando orientações aos centros espíritas e aos expositores e dirigentes dos centros espíritas e também da federação, para que assim ele possa também, nas suas salas de aula, conduzir o desenvolvimento prático mediúnico da maneira em que nós fazemos na federação. Também, quando chegar no segundo ano, nós trabalhamos com o desdobramento, fazemos práticas referente a doações. Nós trabalhamos na assistência espiritual com muitos médiuns, com aquela ideia de que se um médium, ele pode ser um muito bom médium, mas é muito difícil de nós encontrarmos um médium com uma potencialidade
tanto de doação magnética ou de ser um bom intermediário do plano espiritual sozinho. Existem muitos bons médiuns, mas se nós juntarmos as nossas forças, unirmos e fizermos uma equipe de trabalho e nós aprendermos a direcionar a nossa vontade de auxiliar o nosso próximo, então o sucesso é muito maior. Então é baseado nisso, é baseado nessa força de trabalho em equipe que nós fazemos os nossos desenvolvimentos e trabalhamos os nossos alunos para que eles sejam os futuros trabalhadores da área de assistência espiritual. Trabalhamos em classe também com desobsessão, tal qual se processa na assistência espiritual. Também vamos buscando ensiná-los como fazer um diagnóstico, enfim, todo o trabalho que é feito na assistência espiritual, a praticagem é feita de uma maneira não simulada, mas com a ajuda do plano espiritual e procurando trabalhar como se fosse um trabalho verdadeiro, nós praticamos nas salas de aula com os nossos alunos, para que assim ao saírem dos cursos eles tenham condições de serem médiuns equilibrados, que não vão chegar na assistência espiritual e darem problemas no que refere à sua educação mediúnica. Nós temos também, além do nosso curso de educação mediúnica, o curso de expositor, que é uma extensão desses outros dois cursos que nós acabamos de mencionar. Educação mediúnica, aprendizes do Evangelho, é preciso que o aluno faça os dois cursos para que ele possa ingressar no curso de expositor. Como um curso extra, nós temos o curso de alfabetização para adultos, em virtude da casa receber muitos irmãos que têm muita dificuldade de ler e de acompanhar os nossos cursos, então paralelamente nós mantemos estes cursos. E desde o ano deste ano nós implantamos na federação o curso de educação mediúnica, de como dar aula de educação mediúnica, de como trabalhar com a mediunidade nas salas de aula. Então este é um curso dirigido para os dirigentes dos centros espíritas e também para os expositores que querem dar aula ou que dão aula de educação mediúnica. É um curso que tem também nos ajudado bastante internamente os nossos expositores, porque assim nós homogeneizamos o procedimento quanto à educação da mediunidade. Na federação, atualmente, nossa área de ensino está com 7.925 alunos, sendo que nós temos 28 salas de aulas, referente ao curso preparatório, com 2.786 alunos. Nós temos o curso básico, primeiro ano e o segundo ano, com 37 classes, com 2.517 alunos. O curso de educação mediúnica e o curso de expositores para dirigentes de centros espíritas, nós temos 19 classes, com 1.256 alunos. O curso de aprendizes do Evangelho, estamos com 10 classes, com 874 alunos. O curso de filosofia espírita, que eu não mencionei, mas que também faz parte da área de ensino, e que é o aluno, ao terminar o curso básico, primeiro e segundo ano, ao terminar, ele pode também, além de ingressar no aprendiz do Evangelho ou na educação mediúnica, um de cada vez ou simultaneamente, ele poderá também cursar o filosofia espírita. Nós temos 4 classes com 157 alunos. E o curso de expositor, nós temos 12 classes com 298 alunos. E finalmente, nós estamos com 3 classes de alfabetização, com 37 alunos. Ao todo, nós temos atualmente 113 classes funcionando regularmente, 262 expositores, entre expositores e dirigentes de salas de aula. E trabalhamos também com os secretários em todas as salas de aula. Como regra geral, nós procedemos da seguinte maneira. Todas as nossas aulas, depois de 4 aulas, tanto que vocês vão pegar o livro texto e vão verificar que no livro só tem 24 aulas e o ano tem 36 a 38 semanas, porque as nossas aulas são semanais.
Esta diferença é porque nós, a cada 4 aulas, fazemos aulas de revisão. Em dinâmicas de grupo, procuramos sanar as dúvidas, trabalhamos então em cima das matérias que foram dadas durante aquelas 4 aulas anteriores. Também nós temos aulas com expositores convidados para assuntos diversificados dependendo do curso. Nós temos uma aula em todos os nossos cursos de incentivo para que todos os alunos e seus familiares possam realizar o Evangelho no Lar. Nós convidamos expositores de fora, muitas vezes catedráticos universitários, para assuntos diversificados, para que assim nós possamos enriquecer o nosso programa. Também nós temos o livro de férias recomendado para o mês de julho, em que os nossos alunos levam, são livros recomendados. Por exemplo, no curso básico, o livro Nosso Lar. No curso de educação mediúnica, nós estudamos Missionários da Luz. No curso do educação mediúnica, primeiro ano, nós estudamos o livro Mensageiros. Enfim, todos os cursos nós temos um livro de férias para que durante as férias o aluno possa também acostumar-se a uma atividade de estudo. E no mês de agosto nós fazemos a leitura e também o estudo e a análise dos livros recomendados. Então vocês vão verificando que as 24 aulas que estão ali no livro texto são apenas as matérias que são ministradas em termos evangélicos, doutrinários e do conteúdo da doutrina espírita. E depois nós temos o nosso programa à parte para que nós possamos então ter as 36 ou 38 aulas que compõem o ano letivo. Também nós utilizamos como didática da área de ensino retroprojetor, usamos projetor de slides, usamos muitos cartazes, usamos trabalhar em dinâmica de grupo com os alunos, enfim, nós procuramos dar uma dinâmica maior para que assim o aprendizado seja sempre produtivo. Na aprovação, fazemos uma avaliação, não aquela avaliação de bancos escolares com provas difíceis, porque não é nossa finalidade reprovar ninguém, mas nós trabalhamos com os nossos alunos a nível de disciplina e de responsabilidade. Então, eles não podem, durante o ano todo, ter mais do que 7 faltas. 8 faltas seriam 2 meses. Se eles faltarem 4 aulas consecutivas, eles sabem que perderão a sua vaga e eles terão que retornar a refazer aquele ano no ano seguinte, porque, primeiro, nós temos problema de vagas e, segundo, nós acreditamos que se o aluno se ausentar por um determinado período, ele não só não vai conseguir acompanhar o conteúdo da aula que está sendo ministrada, mas a classe vai se tornar muito heterogênea em estágios de conhecimento. Então, nós procuramos tomar estas providências. No final do ano, nós fazemos uma pequena avaliação para as pessoas analfabetas ou para pessoas que têm uma escolaridade pequena. Nós conversamos informalmente com estas pessoas. Naturalmente, quando elas forem trabalhar, serão encaminhadas para o trabalho de doação, de passe ou de alguma atribuição mediúnica ou atribuição que ela pode exercitar. É importante que nas salas de aula nós tenhamos secretários para tomar conta da entrada dos alunos, para que assim o controle, o relatório de presença seja bem controlado. Nós trabalhamos mais ou menos nos sistemas de uma escola comum lá fora, com o prontuário do aluno, desde a sua entrada, nos 10 anos que ele possa permanecer estudando na federação, nós mantemos um prontuário onde a qualquer momento nós podemos saber o que ele fez, o que ele já estudou. Também nós, as secretárias de classe, fazendo parte do corpo docente, são pessoas que já fizeram os cursos e que, portanto, numa emergência, têm condições de auxiliar os nossos expositores. Nós encerramos, então, a nossa participação, agradecendo a atenção de todos os irmãos aqui presentes. Muito obrigada.